Luiz Carlos Rosa Felizardo, Porto Alegre, 5 de setembro de 49. Luiz Carlos Felizardo, um documentário online que está sendo lançado no site do Museu de Artes do Rio Grande do Sul e também no seu canal no YouTube. Ele tem a direção de Emerson Souza e eu, que sou Gilberto Perim. Esse documentário mostra a trajetória do fotógrafo brasileiro que nasceu no Rio Grande do Sul, o Luiz Carlos Elizardo, e ele fala das suas influências, por exemplo, da revista Life que o pai dele assinava. A Life é uma revista cheia, é uma revista cheia de fotos, né? Isso deve ter marcado a criança Luiz Carlos Elizardo, né? E também ele fala da influência de Gustave Doré com seus desenhos detalhistas isso também aparece nas fotografias do Felizardo em preto e branco normalmente que tem muitos tons de cinza ou seja ela é muito detalhada ela mostra muitos detalhes isso é uma riqueza e uma técnica profunda desse fotógrafo o que o contém todos os tons o brilho vai conter bancos cinzas claros Cinzas mostradas, tá? cinzas mais caídas tá? um pouco, cinzas médias, cinzas dácegas, e assim por diante, até o preto. E o preto vai ter uma cama fantástica. Desse fotógrafo que fez muitos trabalhos aqui no Rio Grande do Sul, uh, viajando pelo interior, fotografou as missões com. Duas outras viagens que fez lá, e também fez várias exposições. E essas exposições viajaram, foram adquiridas por, pelo próprio Instituto IFAM. Além disso, ele fala sobre a sua paixão de fotografar cemitérios. Para ele, o cemitério não é uma coisa triste. Pelo contrário, é, é vida. É, é, faz parte da vida. Isso ele fala disso também. A outra coisa que ele fala. O, o Felizardo tem uma doença degenerativa do, dos movimentos desde 2006. A doença se chama doença Machado Joseph, que ele afeta a coordenação motora dele. E ele teve que parar de fotografar com câmeras de grande formato e com grandes negativos, por causa da deficiência motora que ele tem atualmente. Então, ele começou a fazer fotos com câmaras, é, câmaras é, virtuais, câmaras. Uh, que tem outro tipo de de para o trabalho dele essas, essas câmeras novas são câmeras que ele utiliza o zoom coisa que ele jamais fez e ele conta isso no documentário Luiz Carlos Elizardo um fotógrafo na estrada bom eu convido vocês a ver esse documentário e também curtir entrar nesse mundo da, da da arte fotográfica que o próprio Felizardo já ref, fez várias reflexões sobre isso nos livros que ele escreve portanto ele não só fotografa como ele pensa a fotografia isso é uma grande arte desse fotógrafo que a gente tem muito próximo que se chama Luiz Carlos Felizardo não perca